Acompanhando a 40ª edição da Expo Inter, estamos em parceria com a Associação Brasileira de Erifor e Brafor e agora o assunto é moda, que vem do Tudo é Agro. Eu estou com a Bibiana Peixoto, que é formada recentemente em moda, e vai nos contar um pouquinho como que é feita essa relação do campo para a cidade e da cidade para o campo em relação à moda. Tudo bom, Aline? É, a minha relação com a moda vem de tempo. Eu acho que eu já nasci meio com isso, mas eu venho do campo. É, a minha bisavó se formou também em moda em Paris e eu acho que eu segui os passos dela. E para mim é muito importante trazer a moda para o campo. Eu trabalho dentro da porteira com o agronegócio, com pecuária e agricultura, e fora da porteira eu trabalho com moda. Como que tu pretende levar exatamente essa questão da moda que surgiu a tua marca, que é Bibiana Peixoto? Como que tem sido entrar num meio que talvez as pessoas ainda não tenham essa noção de moda totalmente? É, não é fácil. Tu tem que estudar muito, tu tem que te esforçar. Eu acho que é um mundo, o agronegócio e a moda, é um mundo que casam, os dois casam muito bem. Mas é difícil tu entrar. É, eu acho que tu tem que ter uma personalidade única. Não pode copiar ninguém. Eu acho que é uma das coisas que eu bato muito em cima. E eu acho que a elegância, eu acho que eu trouxe, eu estudei muito em Paris, eu estudei inclusive no Palácio de Versalhes. Então a gente trouxe muita coisa de lá, muita informação. E um dos meus pontos fortes, onde eu vou lançar inclusive uma grife com o meu nome, um dos pontos fortes é a elegância. Eu acho que toda mulher do campo, seja ela quem for, ela gosta de estar bem arrumada e bem vestida. E eu acho que cada dia mais isso está vindo com força para dentro do agronegócio. Eventos como a Expo Inter são bastante importantes para divulgar ainda mais, né, Bibiana? A questão do online foi bem importante para ti conseguir mostrar essa questão, o campo e a moda, né? É, antes de eu me formar em consultoria de imagem, estilo e personal stylist, eu tinha o meu Instagram, onde eu tinha alguns seguidores, não eram muitos, eram uns 4, 5 mil, mas era uma coisa mais pessoal minha. Eu postava mais só coisa do agro. E depois que eu me formei, eu acho que deslanchou. Eu acho que foi aí. A minha formação em Paris foi um divisor de águas para minha vida, para moda. Então, eu ganhei muitos seguidores e me tornei, sem querer, eu acho que eu posso falar assim, uma digital influencer. Hoje eu tenho 50 mil seguidores no Instagram, a gente recebe muita mensagem, até consultoria online eu faço. Então, para mim é um prazer, eu faço com um coração, que eu acho que tudo que tu faz na tua vida, tu tem que amar. Eu sempre digo, eu amo o dentro da porteira e eu amo muito também o fora da porteira. Então, o online me ajuda muito e me ajudou muito a entrar no mundo da moda. Os próximos passos, o que vem aí para o futuro para Bibiana Peixoto? Eu tô com planos agora de lançar uma coleção em couro. São planos, né? Tá no papel ainda. Vai sair, eu acho que até janeiro sai do papel. Bibiana Peixoto do Campo para a Cidade. Vai ser bem voltada à rural, uma moda rural chique. Que vai ter até o custo dela. Eu quero que seja para todo mundo usar. E eu vou viajar de novo, porque tu tem que trazer tendências de fora, não adianta. E é muito importante, eu vou sair fora do Brasil agora, nos próximos meses. É uma viagem rápida, mas é para trazer tendências mesmo. Bibiana, só para finalizar, os teus canais, aqueles seguidores e usuários que pretendem conferir um pouco mais desse lado da moda rural, me passa um pouquinho. Então, eu tenho meu Facebook, Bibiana Peixoto é uma página, style do campo para a cidade. Meu Instagram é Biba Peixoto, me sigam lá. E eu acho que é isso, eu acho que as duas ferramentas que eu uso mais, que é a página do Facebook, que pode me mandar mensagem lá também, ou mensagem por Instagram, eu tenho meu e-mail lá também. Então, eu uso muito o Instagram. Eu acho que hoje o Instagram, ele é a maior ferramenta do agronegócio, da moda. Eu acho que para todo mundo, o online, como o AgroLink, une as pessoas. Então, eu uso bastante o Instagram. Correto. Eu conversei com Bibiana Peixoto, que é formada em moda e está com um projeto bem bacana sobre a moda rural. Aline Merladete para o portal AgroLink.